Mas, amiga, eu quero compartilhar com vocês esse feijão verde. Eu já debulhei um tanto, ó. Já até fiz misturado com arroz. Deixei isso aqui para vocês verem, ó. Isso aqui tá verde. Esse aqui também tá dessa cor, mas é porque é do roxinho, tudo misturado. Quando ele vai para ficar seco, ele fica assim, ó. Dessa forma. Até debulhei um tanto aqui, ó. É mais de litro aqui debulhado. Claro que eu fiz misturado. Eu vou debulhar o outro aqui rapidinho e eu mostro pra vocês. Meu esposo começou a debulhar. Maranhão, a gente fala desse. De mulher mesmo que a gente fala. Não sei como é no estado de vocês. Quando ele tá bem seco, é mais rápido. Eu vou ajudar ele a debulhar e eu mostro pra vocês. Essas aqui já tá indo quase pro lado seco. Chegou hoje lá do Maranhão aí, ó. Aqui já tá bem maduro. Vou debulhar aqui com ele mais rapidinho e volto. Nós já debulhamos todo o feijão. Aí, meus amigos, muito feijão. Pesado. Olha as cascas do feijão. Esse aqui é nosso tomatinho lá da horta. Começou a amadurecer, daí já é a segunda carga, o outro já foi. Quem gostou de conhecer esse feijão verde, meus amigos, deixa o joinha que não se inscreve no canal. E tá ali na cozinha, logo logo vai aparecer com a nossa live e nossa receita, tá bom? Tudo de bom pra vocês. Muita saúde, muita luz.